Música não! Sozinho na mesa de um bar, carente demais de atenção, com os olhos cheios de lágrimas. Flamengo é. Corinthians é torcidona. Abaixa aí, negrada. Pode se abaixar aí, negrada. Ótimo!
ó. Ficar de costa não. You come from, where did you go? Where did you come from, Cotton Eye?